Estrada aqui, ó. Aí deu uma paradinha pra vocês verem. O dia amanhecendo, meio nublado. Choveu forte aqui ontem. Cidade ainda com as luzes acesas. Vamos pra frente, tem mais coisa bonita. Minas Gerais. Estradão. Pedalando aqui no estradão, sacando serra. Por todos os lados aqui, ó. Vocês podem ver. Vai subindo. Tem um pouquinho que a descida é cavernosa. Até daqui a pouco, hein? 5h40 da manhã. Estou indo de Joaíma para Jeru, Minas Gerais. Conhecendo aqui essa maravilhosa serra. A situação é a seguinte. Ou é subindo ou é descendo. Ou se tá sofrendo com os caras. Aqui eu sobe ou desce. Reta é um momento raro como esse aqui. Aí eu peguei pra filmar. Assentamento de sem terras. Eu não vejo sinal de seres humanos sem terra, mas a tensão é grande. Acho que eu vou dar uma descida aqui pra ver. Vou dar uma olhadinha. Vou mais perto. Vamos tentar, né? Gostaria de registrar minha primeira queda. Fui passar aqui nesse limozinho e deu chão. Vai que tá aí. Muito interessante. Foi gostoso. Foi um tombo bastante legal. Então vocês que vão, pretendem passar no limo assim, não passem de bicicleta, porque patina mesmo, tá? Muito bonito isso aqui, ó. Acho que é isso aqui que eles falam que é a cachoeira, a primeira. Menina, essa pedra escorrega igual a sabão. Ela escorrega até, ó. Até sem água ela escorrega. Eu achei de passar num ali. O sapeca foi grande, ó. A água tá barrenta, porque choveu esses dias. Mas segundo. Vemos a cachoeira aqui do alto. Vou em frente, vou seguir aqui, ó. Esse estradão aqui. Mas tem outra cachoeira mais à frente. Vou dar uma explorada aí. Vamos nessa. Tá gostoso, tá bonito. Tá sofrido, mas tá gostoso. A magrela aqui esperando. Já desregulou o câmbio traseiro na queda. Mas vai ficar boa. Pegamos a outra cachoeira. No mesmo trecho. Depois que eu vim descobrir, galera, porque o tombo, pedra sabão, escorrega, ó, até sem estar molhado. Minas Gerais, que vale maravilhoso. Mata Atlântica, sei lá, uma mata aí. Mata. Coisa linda esse vale.
poderia subida. E aqui o que eu já subi. A ladeirinha indo pro céu, meu amigo. Sem terras. Acabando com tudo, já desmataram com tudo ali. Vacas, podem ver, se trabalhando de vaqueiro, é muito ruim. Ei, a boi! Esse bico ali por dentro do mar. É, ficaram com medinha. Super a pena acordar 4:30 da manhã. Isso aqui é uma maneira de se começar bem o dia. Disposição total. Bom dia, galera. Dia 9 de janeiro de 2008. E o pedal já começou. Estou em Tarantim, já subi na primeira ladeira do dia. Em Tarantim, Bahia. Sul da Bahia. Passarinhos agitados. E a brincadeira tá só começando. Valeu, até mais. E aí, galera, bom dia. Tô aqui na estrada entre Tarantim, Bahia, e Salto da Divisa, Minas Gerais. Tô tomando meu café da manhã esportivo. O sol começa a raiar forte, bonito, como sempre. Eu, como sempre, subindo. Essa região aqui é, tem mais fazendas, né? Coisa linda, o sol tá raiando. Bom dia, sol. Então aqui tem mais pastagem, né? Muito gado aqui. Encontrei aqui uma galera de Tarantinha, pedala também. Soubesse tinha saído com vocês de manhã. Saíram que horas? Saímos às 4:30 da manhã. Um esporte que não tem fronteira, tá vendo? Tarantinha, a galera quebrando tudo aqui nas estradas, mandando ver. Aí, o lado de cá é como eu tava falando com a galera, aquilo que assiste lá, né? Não tem tanta mata, agora pro lado de Minas, meu. A galera aí, ó. Galera que tá indo pra Almenara, de Tarantim Almenara. Aventura! Essa faz parte da minha galera. Não roda nessa aqui não, mas curto. Aventura assim é boa. Galera, mochila nas costas, vai curtir a micareta de Almenara. Tá pegando fogo. É, galera. Estou nos 10 km finais pra completar os 50 aqui de Tarantim. E aconteceu o que eu não gosto. A água acabou já faz mais de 15 quilômetros sem água. O sofrimento é grande. Sabe? Se não subir, não aguenta ficar com isso. Parece que é a solução.